estamos aqui com esta entradinha, né? Porque nós não somos ricos. Não tínhamos dinheiro. Ai, o slot tá vazio, gente. Não tem ninguém pra chamar, não. Vamos começar a nossa ranqueada. Não tem ranqueada, não. Ai, gente, só pra avisar que tá em... Tá naquele... servidor inglês, assim. Eu não sei se fala, tipo, na servidor da gringa, não tem? Mas... Estamos aqui gravando mais um vídeo pra vocês. Ai, ai, ai. Gente, hoje eu não tô com muitas palavras, porque eu tô sim gravando vídeo de última hora. Porque já tem 2 dias, eu acho, que eu não lanço vídeo. Nossa, velho, para-me aqui. First blood. Ai, que roubo lacrado, velho. Nossa, eu não consegui papar nenhuma aqui, ó. Vamos bora ver com que arma a gente vai estar jogando agora. Tô pegando a tiradeira mesmo, porque tipo assim... A tiradeira é mesmo... tá sendo mesmo melhor. Gente, olha... Agora... Tem uma moto passando bem aqui perto, então... Provável que vocês não escutem nada. Eu vou ver se eu consigo montar o microfone. Eu não sei como é que muta, então... Vou dar uma pausa aqui, gente. Espera aí. Gente, eu voltei aqui. Olha, não me julguem, viu? Tava resolvendo umas coisas aqui, tudo e tal, meu Deus. Cadê essa da Leos? Aí realmente não deu pra mim, tá? Peraí, deixa eu... Tá bom, tá gravando. Então realmente não deu. Mas o placar por enquanto tá esse. Consegui matar 2. E não papei kill, ainda bem. Ó, tem um aqui. Nossa. O bichinho tá agressivo. First blood. Ai, ai, gente. Eu realmente... Regis, não. Ai, merda, cadê os caras? Não tô vendo ninguém, me ajude. O povo tá aqui dentro dessa casa, é? Vixe, Maria. Ai, gente. Só rajada de capa. Rajada de capa no cara, entendeu? Peraí. Muito alto. Meu Deus. Colinha. Gente, se você estivesse perguntando, por que tá em inglês? Tá em inglês. É porque, como eu disse, é porque então você... Ai, não consigo colocar. É porque então você não assistiu o vídeo desde o começo. Então, eu disse que eu tinha colocado no servidor em inglês. Eu não sei se é inglês que fala ou se é o tal do gringo, entendeu? Aí vamos tá relevando. Deixa eu tentar chamar alguém no global.
Verdade, deixa eu ver aquele China. Olha, tá. Mas olha. Gente, tá no inglês, mas é servidor do Brasil, então, ó. Este aqui é o ID dele, gente. Ó, esse ID aqui, ó. Ah, merda, eu copiei o ID dele. Esse é o ID dele. Então, vai lá, chama ele lá. Quem joga assim, né? O tal do Free Fire. Copia esse daí. Vai lá, chama ele. E fala que veio pelo meu canal. Entendeu, gente? Quero tá me achando, entendeu? Nossa, ninguém quis entrar no meu grupo. No Global. Gente, esta é a tal da Shakira. Que eu falei. Essa daqui é a minha do. Ela é minha tia também, mas. Ó, gente. Esse aqui é o ID dela. Vocês estão vendo. Chama ela lá também. Ela é boa de jogar assim pra gente. E, gente, comenta o ID de vocês aí nos comentários. Que eu vou estar chamando vocês lá no Free Fire. E eu tô olhando aqui, mas ela tá de matriz também já. Eu tô quase de MA4, gente. Agora eu copiei o ID dela. Mas esse aí é o ID dela, gente. Então, tem como ver aqui. Não tem como ver, então. Shakira. Friends. Grango. Gente, aqui, ó. Ele é amigo meu também, mas a gente não joga não, entendeu? Então, tá aí o vídeo dele também. Pra quem quiser. Não tô afim de emoção de dinheiro. E, gente, estou procurando uma duo. Se tiver alguma menina interessada em jogar, então eu vou ressaltar. Eu sou menina. E, tipo assim, alguma duo que quiser vir gravar vídeo comigo, entendeu? Estarei aceitando. Gente, eu sou bem alegre, assim, bem. Tipo, normal as pessoas, né? Tipo, uma pessoa alegre, né? Pra quem assiste Naruto, tipo assim, coisa. Eu sou tipo Naruto, entendeu? Nesse speak. Bem legalzinho. Então, quem quiser estar jogando comigo, é só comentarem o ID de vocês aí no vídeo que eu vou estar chamando lá no Free Fire. Saibam, é o NZ Mafioso. Meu nome. E, tipo assim, se vocês me verem com nome diferente, saibam. Eu irei mudar meu nome em vídeo. Porque é um conteúdo, né? Aí eu vou, tipo, mudar meu nome. Aí eu tento, tipo, chamar meus amigos e vocês vão aceitar. Entendeu? Olha que povo nerd. O que foi isso, Garena? Não roube pra mim também, não. Eu gosto do jogo justo. Ih, eu vou morrer. Se podia, pensando bem, podia roubar um pouquinho pra mim mesmo. O que foi isso? É impressão minha ou é servidor que tá bugado? Oxi. Nossa, morri. Gente, socorro. O que foi aquilo? Não. Este jogo está completamente bugado. Vocês viram? Tipo, acertando as costas, o bicho, a bunda do bicho. E parecendo que tava dando capa. E é tipo isso. Ai, gente. Como é que é o ID dessa pessoa? Ah, embaixo aí, gente. Olha aí. Tem como ver o ID do povo, ó. Esse é o ID do povo que tava jogando comigo. Se vocês quiserem chamar ele também,
Bem ruim eles também, né? Gente, peraí, daqui a pouco eu volto. Gente, então, voltei aqui, né? Sendo pausa aqui no vídeo do quiz, vocês provavelmente viram. Mas tem um porém. Eu morri. Eu morri, galera. Estou em último e a gente vai perder. Olha só. Aí eu vou pegar a Simone Simari aqui, ó. Gente, Simone Simara, vão. Como é que fala? Vamos cantar. Vamos começar a cantar aqui. Show oficial. Oficial. Olha só que todo. Olha só. Tipo assim, não é a internet. Mas... ai, acho que a gente vai perder essa. O outro morreu. Aí vocês viram o vídeo aí. Copia o dedo depois. É só vocês pausar o vídeo. Gente, lembrem de deixar o like pra tá fortalecendo. Pra mim tá trazendo mais vídeos, entendeu? E também não esquece de deixar o seu ID no comentário. Eu vou pegar as minhas filhas Simone e Simari de novo e vou colocar elas para cantar. Chora não, coleguinha, vai! Ai, eu tô apertando 30 anos aqui o trem e nunca mais vai, entendeu? Eu não sei, vou ver. Gente, apesar disso, me indiquem, por favor, aplicativos que dê para editar os vídeos, né, coleguinha? Porque é uma dificuldade, vocês estão vendo o vídeo tipo sem editar. E isso é uma dificuldade, entendeu? Olha só, eu bati 30 gelo aqui já. Eu não sei o que tá acontecendo. Olha esse carinha, eu ia colocar Simone Simara pra detonar ele. Elas iam detonar. Aí agora me mataram. Mataram meus amigos também, né? Então, bora concordar aí que não foi tão bom assim. Mas, pensando pelo lado, eu perdi ponto. KKK não tem nada bom nessa história. Ai, que legal. Esse negócio aí é bem legal também mesmo. Pena que deu de graça e todo mundo tá tendo. Mas só por 23 horas. Olha ali, um mafinoso. É um mafinoso. Tum, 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 tum. É um mafinoso. Oh yeah. É. Gente, olha. Eu vou tentar estar jogando tipo uma ranqueada com vocês aqui. Mas pra isso, é porque tipo assim, eu jogo solo. Porque senão eu vou ter que jogar tipo assim, aleatório. Eu não gosto de jogar com meus amigos assim, tipo, ainda não tem faca não, entendeu? Vixe Maria, não. E assim, é porque sei lá, não tem. Aí vocês deixam o ID de vocês, que eu vou estar chamando, se vocês quiserem gravar também, a gente pode estar gravando, entendeu? Ou se não, a gente também pode estar tá deixando assim, só pra ser amigo mesmo, tem? Brother, entendeu? Mas, então se vocês quiserem que eu jogue uma ranqueada, vocês comentem aí. E agora eu quero, já que a gente tá começando ainda o segundo vídeo, tentem bater uma meta de like de 5 likes, porque aí eu vou tentar trazendo vídeo jogando com mais pessoas. Tipo assim, 5 likes, entendeu? Pra ele estar jogando com pessoas
tipo assim, amigos e também pessoas assim que estão no meu canal. Gente, se inscreve, por favor, por favor, chama os amigos. Fala, se inscreve lá no canal, aquele menino lá, ele tá começando agora. Bora dar uma moral, entendeu? Aí, entenderam? Então, gente, esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado, tá? E não esquece, se você gostou, não se esquece de se inscrever no canal. E ative as de notificação, porque aí, quando eu estiver trazendo vídeo novo aqui, vocês vão estar recebendo. E aí, também, vocês, por favor, se inscrevam, gente. Por favor. Então, gente, esse foi o vídeo. Beijo pra vocês. E tchau!